Fala rapaziada, começando o vídeo com você, é o seguinte, hein? Ih, deixa eu mutar esse cara aqui. Tô falando, velho, eu dou bala e os caras não morrem, viado. Ih, eu tô no X1 de pistola, X1 de pistola, calma aí que eu já explico. Nossa, me banguei. Tô aqui na Fala, GC. merda! Tô aqui na GC e o X1 é de pistola. Que é isso? Já era. Easy peasy, easy peasy. Quem outro? Aqui é o seguinte, rapaziada. Começando o vídeo com vocês. Eita! Eu tô aqui na GC, cara. E aqui Pepino. O X1 é só de pistola. Pepina de novo. Toma outra na balita. Toião da Silva? Exatamente, mano. Balita boa essa aí, velho. Atirei junto com você, velho. Pô, velho. Assistiu teu canal. Ô, louco. É isso mesmo. Vou botar esse filho da puta. Nossa, como que eu não matei ele, cara? Já montei já essa porra. Mas que retardado, soltando música. Tem outro? Subi no ranking, hein, rapaziada, ó. Só matei só, não morri ainda não, hein. Eu tô aqui na GC, cara. Eu tava vendo o campeonato de CS e. Olha o scout! E eu ganhei um aqui lá daquele Gaules, ele, tipo, 7 dias de prêmio, tá ligado? Opa. Fácil, fácil, fácil. Aí eu tô testando aqui, mano. Esse aqui é lógica de graça, se você quiser jogar na Games Club, é só baixar um anti-cheat e entrar aqui, mano. É o cara aí que até conhece o canal, ó. Aí não. Eu não tenho nenhuma skin, eu jogo isso aí só de vez em quando. Eu ia jogar um competitivo, mas se vocês quiserem eu posso testar um competitivo usando a Premium. Ó, agora eu tô de AK, vamos inventar o cara. Tá na direita, tá na direita, tá na direita. Ah, a mira subiu, velho. Ai, nossa, que problema, mano. Ui, quase, mano. Ui, ui. Toma. Ui. É, rapaziada, eu até agora não morri, não. Só a balita entrando, hein. Nossa, foi do só meu lado. Só a balita. Foi do meu lado. Ô, oh, tá easy isso aqui, hein, velho. Tá easy, hein. Caramba. Uma bala, hein. Ah, mano, tá de sacanagem. Caralho. Ah, tá muito easy, mano. Não, velho, mas reflexo foi bom, meu. Tá louca. Ô, coloca modo scout aí, mano. Geral aí, velho. Vambora. Como é que eu troco o modo nessa porra? Nem lembro, mano. Coloca guns, escreve guns, arma em inglês. G-U-N-S. Ô, louco, aí sim, hein. Aí mandou em inglês, hein. Aí não faz fisco. Aqui é cultura inglesa, porra. Tá easy, tá easy! Mano do céu, velho, o cara não tá com uma bala, velho. Tô aqui lá, mano, scout. Caralho, 7 seguidas, hein, 7 seguidas. Ah, mas você tá na arena 5, porra? Olha a pedra! Foi é, então, eu vi lá mesmo. De cima. Que arena que eu tô? Oi. Nossa. Olha o scouteiro aí, ó. Passei. Tá easy demais! Demais! Aí quando daqui a pouco começar a morrer toda hora, rapaz. Quer ver? Toma aí, rapaz. O Leão da Silva já tá 8-0, hein? Deixa que não, que porra rapaz. É essa nessa foto? É, mano. Deixa não. Bagulho tá, daqui a pouco tá em primeira. Ô, Biconha. Oi. Que porra é essa nessa foto? É um cachimbo de bacon. Ah, tá. Aqui é bom pra vocês treinar, cara. A mira antes de começar o comp. Mano, baconha, velho. É a junção de bacon e maconha, mano. Isso aqui é o quê? Ah, não, aí não. Aí vacilou, velho. Olha a pedra! Caralho! Que vacilo, eu não conheci aquela partezinha, velho. Ficou muito quadradinho pra mim. Ô, louco. Se esconde não, mano. Comecei a morrer. Tava de boa. 8-0, já tomei duas balas. Que tem vida aonde? A Games Club ela tem muito modo, cara, pra você tipo jogar, tá ligado? Tem modo surf, tem uns bagulho muito louco aqui, velho. Eu queria trazer pra vocês aqui. Ah, quer dizer, já tô trazendo hoje, né? Sábado. Vídeozinho diferente. Ó, vai tá aqui, vai tá aqui.
spray bom, cara. Spray bom é aqui, velho. Na GC, mano. Spray bom aí na GC. Eu gosto de jogar aqui na GC, cara. O cara do ticket rate, mano. Tipo, o ticket 128, mano. Você é louco, tio. Isso aqui é vida, mano. Joga fluido, fluido, fluido. Ó, aqui. Ali já tomou uma bala. Relaxa. Não vem rushar, não. Ó, aqui ele já tá tirando, mas ele tá precipitado. Ó, precipitado. Que isso, velho. Que isso, como que é aquela bala, mano? Tá difícil chegar lá em cima do topo, hein? Crente que tu era bichão mesmo, cadê? Tô desacreditando, hein? Não, mas calma, 9-3, velho. Vou chegar aí, eu vou te tirar desse topo aí. Ó, tô dando tiro. Uau, peito de aço? Porra, tirei 85 do cara, mano, na rajada ali, velho. Vou parar da rajada, vou tentar só a cabeça. Deixa eu dar uma exclamação guns aqui. Vou mudar a pistola pra... Augusto. Até que enfim, mano. 7... Deagle. Sai. Daqui a pouco o cara me mata. Cadê? Ai! Olha essa cabeça aqui, ó. Se liga nessa cabeça. Tá avançando. Olha aí, ó. Filho de la poeta. Filho de la poeta. Que isso, mano. Já aprendi. Cala a boca, cala a boca. Toma no teu cu. Cala a boca! Que humildade. Caraca, que rajada que eu tomei, velho. Não, vou voltar. Olha isso, é Deagle, Deagle, ó. Que é uma balita, ó, ó, ó. Uma balita. Opa. A bosta da minha GC tinha bugado. Ah, que é isso, velho? Ô, vai cagar no inferno, porra. Porra. Pra que tanta raiva, velho? Caralho, cara. Cagar no inferno, puta que pariu. Deve ser bom, mano. Quentinho. Porra. Bosta sem nem pó, velho. Lembrar pra quê, mano? Calor já mata. Comprou uma death fudido do caralho. Que isso? Que isso? Que isso? Cuidado, cara. Tá mais TP que não sei o que, cara. Tá jogando League of Legends, porra. Ué, TP foi recuado, mano. O Kudal aumentou. Tá, porra. Cara, ele tá. Ah, tá vai bravo. Bater punheta, vai ouvir. Ok, ele tá focado. Nossa, você viu, Lepote? Não vi, né, mano? Você não viu mesmo, não, pô. Ai, cala a boca, Minecraft. Pô, achei que eu ia morrer de novo, velho. Tá louco, é? Ah, para com essas porra. Nada disso, mano. Quando pega a primeira, já sabe. Você viu? Surprise! Você viu, né? Quando pega uma. Skin feia! Skin feia, olha essa bosta! Cala a boca, retardado. Sai fora, skin feia. Sai daí, ô cubo. Não adianta porra nenhuma você ter internet boa e ser um lixo. Cala a boca, louco. Seu ruim do caralho. Ô louco! Ô louco! Seu ruim do caralho. Eita porra, roupa quebrando, eita porra. Horrível. Ô louco, velho, ô louco. Não deixava. Outra partida lá, que loucura. Falando, que eu tenho PD5, mas é horrível, horrível. Cala a boca, yeah. Mano. Toma, demônio. Ô louco. Que é. Se não tiver que nem falar comigo, mano. Horroroso. Ô louco. Ô louco. Ô louco, Tanhão. Eu posso, mãe, então. O cara gasta dinheiro com skin de CS e acha que é alguma coisa na vida. Ô, louco! Falou que é um boss, trabalha só pra ter skin, mano. Ô, louco. Nada, trabalha nada. Ele ganha skin dando cu, pô. Ô, louco. Os caras pista do caralho, velho. 10 horas da manhã. Eu tô de folga porque eu trabalho, não sou igual a você. Vai tomar. Yeah.
Eu consegui entrar, véi. Você que não faz nada, o filho de Bolsa Família do caralho. Finish Rip faz. Pera aí, ô bando de chupa pra comprar skin, ó. Ô, louco. Filha de pretice aqui. Moleque, dá um cu pra comprar skin, mano. Ô, louco, quem mirou? Ô, louco. Moleque tem sapato de média, acho que tem moral, mano. Vai moleque se fuder. Moleque dá culpa comprar skin, ah, tem moral. Vai se fuder, né, cara? Vai, dá um cozinho, vai. Alô! Puta que pariu, que bagunça, velho. Oxe, é um pistizu, mano. Você tem joguinho. Que é bom, bichizu, bichizu. Quem tá brigando é você, que é trouxa. Ô, comida, que é tão solitário que tá brigando sozinho, ô, louco. Cala a boca, não tem ping de boludo, mano. Cala a boca. Ô, louco. Ô, louco, comparou com os boludos. Ô, louco. Ô, matei, nem vi. Ô, louco, mano. Que é isso? Vou só de desertinho. Cala a boca. Falou que é virgão. A única mina que pegou foi a prima. Ô, louco. Vai da academia pra pegar mulher. Eu tava namorando a guria. Não quis fuder com a guria. A guria meteu o pé no cu. Ô, louco. Caralho, você vai quebrar. Nossa, que bala! Que bala foi essa, velho? Ô, louco. O cara mora em Araraquara, velho. Quer ô, louco, mano. Foi o melhor vídeo da minha mãe. Meu louco. Esse cara é muito besta, velho. Que bagunça da porra, velho. Na vida faz da mãe dele. Não bala. Ô louco, falou que chupa a teta da prima. A única teta que chupou foi da sua mãe, cara. A única teta que você chupou foi da sua mãe, cara. Aí, velho, o cara tá passando mal aí, dá um balão de oxigênio pro cara. Que maluco, velho. O cara joga não morreu, mentiroso. Porra. Ô louco, falou que. Mas e daí, cara? Que brinca com Baby Life. Como assim, velho? Não, velho. Baby Life, velho. O cara fala que eu jogo Euro Truck, mas entrando no perfil dele tá a Nick do LOL. Aí, eu jogo LOL, e aí? Ô louco! Ah, não, aí não, aí não. Aí já era. Perdeu o respeito. Vem falar pra mim que trans. Perdeu o respeito. Perdeu o respeito. Tu faz academia pra virar mulher, mano. O dia da academia. Eu vou fazer academia com o pedaço de pão de terça-feira passada. Os caras devem ser mó gordinho. Não pega, deserto. Da academia pra ele passar a receita lá. Demorou demais. Ô, louco. O maluco faz academia quando vai pegar o arroz do tamanho. O cara tem muito mais pra pegar a mulher, mano. Gado demais. Cara, o BR é um bicho muito retardado, na moral. Você pega homens? Ô, louco, tu falou que pega cachorro. Eu acho que você pega homem, você parece que dá um cu pra comprar skin. Não pegou, mano. Tá sabendo desse mercado, hein, velho? Ô, louco, hein? O cara quer falar que eu pego. O cara quer falar que eu vou pra academia pegar mulher, mas no trânsito. Ô, louco. Ô, louco. Ô, louco. Pra mim, um cara desse tão fode. Aí não deixava. Ah, mano, cala a boca aí. Ô, louco! Mano, até pra primeiro irmão do céu. Ô, mano, caralho. Eu ia até zoar, mas eu entrei no perfil da Steam dele, velho. Fiquei com dó. Ô, o cara tá fazendo live pra bot, ô, louco! Ô, louco! Ô, louco! Já vi na.
Eu jogo LOL mesmo, vai tomar no cu, e aí? Nossa, que bala. Aê, louco, cuzão. Falou que jogou Minecraft, ô louco. Cara, é level 0 na GC, quer falar bosta, mano. Você dá uma visão na GC, quer falar bosta? Falou que é tão bosta que não consegue nível na GC. O cara tá fracassado que não consegue pegar level 1 na GC. O cara falou besteira e começou a rir, mano. Tô jogando. Ele tá no meu ranqueado lá, tem 100% de vitória, retardado. Cadê o 74 lá? Isso tudo porque é 10h30 da manhã, mano. Os caras tão com sangue no olho, velho, com 10h30 da manhã, velho. Ô louco, falou que fica fazendo free kill com a prima. Ô louco! Olha lá, velho, falou que perdeu a vida com a mãe, velho. Ô louco! A única teta que ele chupou foi a da mãe dele, velho. Cara, desse não transa, não. Tem tatuagem pra pegar mulher, mano. Tem moral, não. Esse é gordo, cara. Queria dar uma balita e custava a faca. Ô louco, falou que só tatuagem de caneta. Ô, mano, tu vai pra tatuagem, tem um shape punk, velho. Só o preço. O cara fala da academia só pra colocar na academia, só pra fazer o orgulho da mãe. Não é, cara, eu botei foto porque eu não tenho vergonha de mostrar a cara, não sou igual você. Ai, que babado. Falou que você tem foto de perfil da Steam, ô louco. Eu acho que vocês estão na foto que eu vou pôr no Facebook, vão namorar, velho. Vai dar namoro ainda. Fica olhando a foto que eu vou pôr no perfil da Steam aqui. Eu vou te mostrar que é um shape. Olô! Vai botar um skate foda, hein? Vai botar foto do skate, né? Caralho, mané! Porra, ele ficou empatado. Tá na pica do meu pai até agora. Dois anos do maluco, velho. Esse cara é muito besta. Pois é, tá aparecendo, mas você não pode falar nada. Tá interessado no meu pau, mandou um convite pra mim. Ô, louco! Eu falei que ia virar casamento. Pistolinha. Tô, tô dizendo, isso aí vai dar namoro, pô. Aceita aí, filha da puta. Não, eu tô aqui, em vez de ficar falando no vídeo, só tô ouvindo essas porra. Pô, pra mãe falar, conversar com você. Nada, ele só chupou até toda manhã. Ô, louco, falo que é bem hidratado. Não deixava, não. Eu não deixava. O Nino já toma barulho. A criança chegou do lado. Eu não deixava. Eu não deixava, tacava o carrinho nele. Eu não deixava. Essa não deixava foi foda, velho. Sumiu do nada agora. Eu não deixava depois. Eu não deixava. Ah, eu tô chorando, velho. Rapaziada, vou acabar com o vídeo por aqui. Espero ter gostado. Falou, falou.